nós vamos encontrar esse lugar de paz e de calma a cada respiração, relaxando a cabeça, o pescoço, os ombros, acalmando o peito, sentindo essa respiração fluindo e limpando toda a região abdominal, toda a parte digestiva, começando pela boca. Sente o ar munido dessa energia de purificação. Cada respiração, o seu corpo vai se desapegando de todo o peso, de todas as tensões, essa energia filtra todos os nódulos que estavam na sua coluna vertebral. Cervical até a lombar, vértebra por vértebra. Passa pelo seu quadril, região pélvica. Essa sensação de leveza vai ficando cada vez mais presente a cada respiração. Essa energia envolve os teus pés até a ponta dos dedos, planta dos pés, filtrando a tua conexão de aterramento com a energia do planeta. Respire e solte. Se permitindo ancorar essa energia de alívio. Essa energia fica cada vez mais presente, mais intensa. E ela vem liberar tudo que estava denso, precisa ser purificado. Deixe a respiração bem suave, bem suave. E nós pedimos a autorização do teu eu superior para acessar a porta da tua alma. Abra o seu coração para se reconhecer como um ser de luz encarnado na Terra, vivendo as experiências que o todo precisa, mas agora, dentro desse círculo de energia, dentro desse círculo de amor.
que vibra agora aqui. E que procede à sua libertação. Mentalize, sinta em seu coração. Eu assumo agora a minha divindade. Mesmo estando aqui na Terra, eu vivo para o Espírito. Na alegria, na felicidade, na abundância, na prosperidade. E todo o teu corpo, a tua consciência, se fortalecem da certeza de que todas as dores, tristezas, angústias, solidão, escassez, são frutos da ilusão do homem. Você, como um ser de luz que é, tem em seu coração toda a luz do universo. E por isso assume a sua maestria, a sua luz. Você assume toda a potencialidade do Eu Sou. E em seu coração confirma essas intenções, pedindo e autorizando a sua divina presença, que ela se acople ao teu ser e que juntos sejam quebrados todos os votos que você tenha feito em qualquer uma de suas vidas, qualquer voto que seja contrário à divindade e à pureza do Eu Sou. São eliminados todos os votos de escassez, de solidão, de servilismo, de humilhação. E quaisquer outros votos que você tenha na sua dualidade, que você não tenha conhecimento, mas a sua divina presença sabe. Autorize em seu coração aos mestres de luz, os coordenadores e condutores do plano divino, que através da sua divina presença realizem todos os seus corpos interdimensionais a remoção de chips, implantes, amarras, nós vibracionais, cristalizações, que estejam no momento dentro do plano divino e da harmonia cósmica. Tudo o que é contrário à luz é dissolvido agora, iluminado pela tônica da verdade. Inspire. E ao soltar o ar, permita que essa energia assente, tomando conta do teu ser. Solicite e autorize a sua divina presença para que ela se mantenha acoplada a você,
te auxiliando na abertura da luz da sua divindade e na quebra de todos os votos nocivos que você tenha realizado, mesmo inconscientemente, para que essa liberação energética e a sua reverberação em nosso mundo físico seja, de uma vez por todas, permanente e irreversível. Inspire e solte. Sinta o seu coração irradiar gratidão, energia que te mantém conectado como um ser de luz que você é, e o universo que é luz em ação. Gratidão por essa sincronia harmônica e curativa. A luz está aqui. A luz é real. Se faz presente. Aqui, agora, em outras dimensões. Essa luz te conduz, essa luz te orienta. Essa luz te protege. Essa luz te conforta. Essa luz te liberta. Purificação, cura e harmonia. Aqui, agora e para todo sempre. Está decretado.